Bom dia, meninas. 5 horas da manhã, quarta-feira por aqui. E já tô aqui, gente, no meu pré-treino da vida. Vocês sabem que eu gosto demais. Bom dia, gente. Olha quem eu encontro no meio do caminho. Todo dia. As galinhas. Bom dia, meninas. Quarta-feira por aqui, uma ótima quarta-feira aí para nós. Treino de hoje concluído com sucesso. Ai, gente, hoje eu suei, hoje eu fiz mais musculação. E aí depois, no final, eu subi, deu tempo de fazer só 5 minutos de bicicleta. Porque hoje eu fiz mais aparelhos. Graças a Deus, de hoje tá pago. E olha a situação que a pessoa chega, gente. Olha, eu já chego e já sento, porque eu chego toda esbaforida, suada. O óculos fica até embaçado. Meninas, agora são 8h39 da manhã, 8h40, e já tô aqui com o meu café da manhã. Hoje tá sendo 2 ovos mexidos com mussarela e aqui uma fatia de abacaxi com canela. Oi, meninas, meio-dia 21 por aqui, tô aqui com o meu almoço. Hoje tá bem simplesinho, gente. Hoje tá sem salada. Aqui eu tenho arroz, um pouquinho de carne moída com batata que eu fiz ontem na janta, daí sobrou um pouquinho. E aqui também tem coxinha da asa que eu fiz na air fry. 2.000 anos depois. Oi, meninas, boa noite. Pensa numa pessoa cansada. Hoje eu fui no comércio, a situação da pessoa. Hoje eu fui no comércio e depois passei no mercado, gente. E cheguei agora há pouco. Agora são 8h26 da noite. Não deu tempo de eu comer nada de café da tarde, então eu tô esvariada de fome. E sabe quando você fica com fome, mas você tá cansada e não dá coragem para levantar para fazer alguma coisa para comer? Agora que eu reagi, que eu levantei e vou preparar um mingau de aveia mesmo, que é algo rápido, tá? Vai acabar que eu nem vou conseguir bater as 1.500 calorias, né? Acho que vou ficar em bem menos. Acho que vai dar umas 1.100, 1.000 e pouco, por conta do café da tarde que eu não comi nada, né? Mas, enfim, acontece, né, gente? Correrias do dia a dia. Tá aqui, meninas. Ficou pronto, então. Essa aqui tá sendo a minha janta, tá? Esse mingau de aveia. Ah, hoje deu meio que errado, né? Porque ficou muito grosso. Acho que foi por conta do whey Ai, mesmo. meninas, o mingau de hoje não ficou bom, não. Ai, tá muito grosso. Eu não vou comer mais não, gente, tá? Ó, comi esse tanto aqui. Eu não gosto do mingau grosso assim, ó. Eu gosto dele bem molinho, sabe? Bem cremosinho. Eu errei na mão. Acho que eu coloquei pouca água. Hoje eu fiz com água e leite em pó. Normalmente eu faço com leite. Leite e aveia. Às vezes coloco uma colherzinha de leite em pó, mas normalmente é leite e aveia. E às vezes coloco um pouquinho de whey. E hoje eu fiz com água, não usei o leite. Coloquei água, leite em pó desnatado, whey e a aveia. Ai, eu coloquei ou pouca água demais, ai, não sei. Mas não ficou muito bom não, tá? Ó, só pra mostrar pra vocês então que não rolou. Vou ver se eu como uma fruta, uma polcã e já mostro pra vocês. Oi, meninas, boa noite. Gente, vocês viram o que a canseira faz com a pessoa? Nossa, meu mingau deu tudo errado. É difícil eu errar no mingau, viu? Mas acho que hoje a canseira falou mais alto, acabou saindo tudo errado. E eu nem comi fruta, gente. Eu coloquei a polcã na geladeira faz pouco tempo e eu gosto de comer ela bem geladinha. E aí eu já fui logo tomar meu banho, sabe? Pra descansar, porque daqui a pouco, 4h30, já tô de pé, né? Então, nem sei quantas calorias que eu fiz no dia de hoje, mas eu vou deixar passando aí pra vocês as calorias totais do mingau todo, né? Aliás, todas as minhas refeições eu tô deixando aí as calorias pra vocês. Mas eu acho, pelas minhas contas, que eu devo ter feito no máximo 1.000 calorias hoje, né? Por conta desse ocorrido aí. É, não comi o lanche da tarde, e aí minha janta também deu BO. Acontece, né, gente? Então é isso, meninas. Agora eu vou dormir, vou descansar. Uma boa noite e até amanhã. Oi, meninas, bom dia, gente. 4h57 da manhã por aqui. E tô aqui, ó, no meu pré-treino, tá? Vou tomar esse golinho de café e já vou colocar o meu tênis pra ir pra academia. Meninas, eu tô começando a me acostumar com o amargo do café. Eu coloco bem pouco açúcar, sabe, gente? E fica bem amargo. E aí eu tô começando a acostumar. A cada dia eu vou diminuindo um pouco, sabe?
Até tirar tudo por completo. Mas já tá quase que sem, tá bem pouquinho. Meninas, já tô por aqui. Vou começar aqui fazendo 30 minutinhos de esteira. E aí depois eu desço pra musculação. Oi meninas, bom dia gente. Quinta-feira por aqui. Olha como que o tempo tá escuro. Agora já são 6h26. Saí da academia, passei na padaria, peguei pão pro marido levar, que hoje quer comer pão. Hoje ele vai estar tá meio corrido na hora do almoço, então não vai dar tempo dele fazer, né, o horário de almoço certinho. Aí tô levando pão pra ele com mortadela. Pensa no bichinho que gosta de mortadela. E peguei pão pra mim também. Hoje eu vou comer um pãozinho. Eu tô evitando comer muito pão, sabe, gente? Mas continuo comendo. Só não tô querendo comer todo dia. Eu tenho SOP, né? E provavelmente é resistência à insulina. Então, gente, o ideal pra mim, o indicado, seria uma alimentação mais low carb, sabe? Só que como eu, infelizmente, não consigo seguir assim pra vida toda, né? Levar esse conceito de vida, esse estilo de vida pra vida toda. Eu tento fazer. Tô tentando fazer, né? O que eu posso, sabe? Evitar os carboidratos refinados, tá? Os carboidratos do bem eu não evito, não. Banana, batata, mandioca, milho, essas coisinhas, sabe? Que às vezes evita na low carb. Então, esses eu não tô evitando, não. Eu tô evitando mais os refinados mesmo, né? Açúcar, trigo, enfim. Essa galerinha aí que não é tão saudável, né? E aí, hoje eu vou comer meu pãozinho. Inclusive, vocês acreditam que eu acho que eu tô com meio pacote de pão integral que eu comprei, ó. Tem tempo, gente. Eu preciso lembrar de jogar fora porque eu acho que deve estar muito vencido. Enfim. Eu ia falar alguma coisa pra vocês e tô aqui enrolando tentando lembrar. Não tô conseguindo lembrar o que que é. Mas é isso, gente. Hoje eu vou comer meu pãozinho com ovo. Vou colocar sementes pra ajudar aí no índice glicêmico, né? Sempre que você puder, colocar sementes no arroz, no pãozinho francês, no purêzinho de batata, sabe? Essas coisas que tem mais carboidrato. Se você puder comer junto com sementes, com uma fonte de fibra, ajuda. Ajuda, né? No coisa, na carga do índice glicêmico. E ai, o que eu ia falar? Não tô conseguindo lembrar. E, gente, eu observo que quando eu dou uma diminuída, sabe, no carboidrato, não exagero tanto, eu me sinto bem. Não é nem questão de emagrecer, sabe? Ai, vou tirar pra emagrecer. Não. Meu negócio é o bem-estar mesmo, sabe? Que me proporciona evitar o carboidrato em excesso. Eu me sinto melhor, me sinto mais disposta, mais animada, com mais energia. Quando eu abuso muito nos carboidratos refinados, biscoito, bolacha, trigo, açúcar, eu fico ruim, sabe? Eu, sei lá, fico indisposta, cansada, dor no corpo. Então, por isso que eu tô tentando dar uma maneirada aí. Meninas, e como é que tá a água aí de vocês, gente? Vocês estão lembrando de tomar água? Os 500 ml de água em jejum ajuda no banheiro, ajuda aí acelerando, o metabolismo, limpando as toxinas, né, que o nosso corpo produz aí no. Durante a noite, bebam água. Bora, gente. Não tem como emagrecer com saúde sem tomar a quantidade ideal pra gente. Meninas, por aqui são 7h23 e tô aqui já com o meu café da manhã, tá? Aqui eu tenho um pão francês com dois ovos, sementes de gergelim e sementes de abóbora. Eu coloco direto no ovo, porque se eu ponho no pão, parece que cai tudo. E hoje tem dois ovinhos, tá, gente? Vamos caprichar aí na proteína. Não é a proteína que eu tenho que evitar comer, não, tá? Assim, eu, assim, no meu caso, né? Eu tenho que evitar comer outras coisas, né? Outras gordices. Então, não tem problema você colocar aí dois ovos, frango com ovo. Caprichem na proteína, gente. A proteína é a rainha do processo de emagrecimento, tá? Se você puder colocar proteína em todas as suas refeições, proteína o que que é? Ovo, carne, frango, peixe, derivados do leite, queijo,
iogurte, tem proteína. Eu acho que os derivados do leite, eles são mais ricos em gordura, mas tem proteína também. Tem as proteínas vegetais, grão de bico, feijão, ervilha, aveia, enfim, caprichem na proteína, tá? É, tentem colocar em todas as refeições, tá? E aqui eu tenho uma poncã também, tá? Então, café da manhã de hoje tá sendo esse. Eu tô falando porque às vezes eu já recebi comentário falando: nossa, você come demais, dois ovos é muito. Não, gente, para mim não é muito, tá? Não é isso que eu tenho que evitar, não. Não é o ovo que me engorda, não é o ovo que tá atrapalhando o meu processo de emagrecimento, tá? São outras coisas. Oi, meninas! Agora são 1h29 da tarde e eu já vou almoçar. Aqui eu tenho batata doce, que eu pré-cozinho e finalizo no air fry, uma seleta de legumes, duas coxinhas da asa que eu também faço no air fry e aqui são dois ovos grelhados. Oi, meninas! Boa tarde! Agora são 4h21 da tarde e tô aqui com o meu café da tarde barra janta, tá? Que essa aqui tá sendo a minha última refeição de hoje. Daí, mais tarde, eu só vou tomar um chazinho mesmo antes de dormir. E é um mingau de aveia com banana. Coloquei também um fiozinho de mel e canela. Eu gosto dele assim, gente, ó. Molinho, sabe, ó? Bem molinho, ó. Ai, gente, tão gostoso esse mingauzinho. Banana deixa ele docinho, sabe? Nossa, uma delícia. Boa tarde, já vim aqui finalizar o vídeo de hoje com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Por hoje foi só, gente. Graças a Deus, tô conseguindo cumprir a meta que eu estipulei para mim, né? De não ultrapassar as 1.500 calorias essa semana. E aí, no final de semana, vai ser um outro tanto de calorias que eu vou fazer, tá? É, exercício também por aqui, tudo ok essa semana. Amanhã eu também vou para fechar a semana com chave de ouro, né? E se o meu marido não for trabalhar no sábado, eu vou tentar ir no sábado também, né? E é isso, gente. Já vou finalizando o vídeo de hoje por aqui. Beijão pra vocês e até o próximo vídeo, se assim Deus me permitir. Tchau, gente!